Sejam bem-vindos a mais um vídeo pro canal. E hoje eu vou estar organizando e limpando a geladeira e vou mostrar tudo pra vocês. Já tirei a mistura, vou tirar as coisas de baixo ainda. Coloquei a mistura aqui no micro-ondas e vou estar limpando a geladeira. Espero que vocês gostem e vamos comigo pro vídeo. Bom, gente, igual eu falei pra vocês, eu já tirei a mistura, né? Vou estar limpando essa parte de cima. E agora eu vou tirar a parte de baixo, vou tirar as coisas, arrumar pra estar limpando, tá? Gente, já limpei tudo. Vou mostrar pra vocês. Tudo limpinho. Tudo limpinho. E se inscreva do canal. É. Que, meu amor? Se inscreve do canal. Ative o sininho. Ative o sininho. É isso aí, gente. Por fora eu gosto de limpar ela com um paninho bem úmido,
no inox, né, claro, e secar bem secadinho, daí fica brilhando. E dos lados aqui pode passar veja em cima, eu limpo com veja, normal mesmo, com a buchinha. Fica bem